Mostrar agora como trocar a tela do iPhone 4. Todo sujo aqui, eu pedi.
no parafuso aqui. Bateu o recorde. Tá com quantos anos? 6 minutos ainda. Menos do que você falou, vai bater. Tem umas pessoas ainda que não acreditam. Mas em cima desse vídeo aqui tudo é real. Ainda bem que é você que tá filmando, não dizer que é montagem, né? Sete minutos e 20 segundos só. Zero bala. Dá pausa aqui.